Olá, eu sou o Marcos. E na leitura de hoje, eu apresento para vocês Lake of Fire*, é, lançado pela Image Comics, escrito por Nathan Furbank, com arte de Nathan Furbank e Matt Smith. Em Lake of Fire*, você vai acompanhar a história de Tel e Hug. São dois cavaleiros, né? É, um cavaleiro sagrado, consagrado já, e o outro está é, seguindo ele, né? Que é o, o Tel é o cavaleiro consagrado e estão indo em direção à cruzada em 1220. Conforme eles chegam na cruzada, é e são enviados uma missão para investigar uma vila distante. Na verdade, tem uma certa é, ideia de que afastar, né? porque o Theo, na verdade, é, um, é descendente de uma nobre e a nobre, na verdade, não quer que ele fique é, se envolva na cruzada, venha morrer, enfim. E conforme a história vai se desenvolvendo e ele recebe essa missão, e são enviados para essa vila, a gente vai entendendo como é que funciona o período na época, né, em 1220 ali, como é que estavam sendo as cruzadas, o que, que os nobres faziam, a gente vai acompanhar um nobre específico, né? que é um, um nobre que está muito tempo nas cruzadas, está 11 anos já cruza nas cruzadas e está bem desacreditado em relação à bondade do ser humano, o que, que é certo, o que, que é errado, principalmente questões religiosas, né, o que que a é cruzada quer dizer, enfim, e esse grupo que parte em direção a essa vila é, ele é formado tanto por cruzados quanto por alguns padres, né, beneditinos, que vão lá procurar hereges, né, e estão queimando vários cátaros lá. Enfim, e quando lá chegam, as coisas começam a mudar consideravelmente, né, o, o, os cruzados chegam na vila, a vila tá abandonada, e eles vão investigando o que está acontecendo, e o, os frades já falam, com certeza tem hereges aqui, alguma coisa aconteceu. Conforme eles vão investigando mais ainda, muita coisa acontece tá muita coisa acontece bom aqui em diante eu vou ter que pelo menos um spoiler vou dar porque na verdade acontece nas primeiras cinco páginas desse gibi e é totalmente inesperado né conforme você vê a capa é é um negócio medieval tudo medieval só que na primeira imagem logo nas primeiras cinco páginas ali uma nave espacial cai do céu atrás de uma fazenda e é isso né e depois você tem diversas páginas apresentando todo o histórico da idade média né e tudo que tá acontecendo, você vai acompanhando as coisas, enfim... E aí quando eles chegam nessa vila e vão investigando, eles são atacados por umas criaturas, tipo uns besouros, enfim... E aí tem que, vai ter que resolver isso, né? Assim, o mais interessante do GB é que além do elemento ficção científica, né? Da nave espacial e desses, dessas criaturas alienígenas que surgem, que são tidas como demônios, né? Por eles... É, você tem vários elementos claros da cultura da época, né? Então os padres já culpando todo mundo, né? Quando o, o, os moradores da vila começam a contar o que aconteceu, ah, os demônios vieram, porque eles não sabem descrever, né? Como é que vai descrever uma criatura bizarra dessas? Não tem como, né? Então descreve como se fosse um alienígena, um alienígena, Um demônio no caso, né? Eles fazem, ah, então vocês estão com um pacto com um demônio, tem que queimar todo mundo. Aí eles acabam entregando uma menina, né, que é uma perfeita lá, que mora longe, e aí o padre vai atrás dela, os padres, né, vão atrás dela, os benetinos vão atrás dela, então, acabam prendendo, querem queimar ela de qualquer forma, e é uma cultura também cristã, né, no caso, só que acredita em outra forma de religião, e é muito bem amarrada a história, né, é, conforme o cruzado mais antigo começa a ver tudo isso ele não se importa porque já viu tanta maldade ao longo desses 11 anos servindo nas guerras nas cruzadas né que ele para ele tudo é muito tipo, óbvio né ele sabe que o ser humano é quando quer ele é desprezível né e aí os novos cavaleiros estão se juntando não conseguem né eles acabam intervindo acabam tentando fazer alguma coisa decente mas não podem também porque afinal de contas como é que eles vão ir contra a igreja se a igreja quer queimar não sei o quê... Então são vários dilemas assim éticos e morais que representam a realidade. Até inclusive é, quando o pessoal da vila fica receoso de de repente os benetinos quererem queimar alguém ali, eles escondendo a menina literalmente. Isso era muito comum na época, né? Era tido em conta com os familiares lá que uns deduravam os outros ali e para tentar salvar a pele, né? E, enfim. Olha, o gibi tem uma arte excelente, tá? Um roteiro espetacular. Eu gostei muitíssimo, tá? muitíssimo do gibi. É, é, um volume que reúne as edições de número 5 de Lake of Fire. Ele tem 169 páginas, OK? Foi lançado em 2017. E assim, e no final você tem varia variações das capas das assim, cinco edições. Você tem as capas originais, tem capas variantes, você tem um sketchbook também assim muito bacana né e, assim é conseguir colocar um elemento de ficção científica dentro da Idade Média fazendo sentido ainda né tudo fazendo sentido e dentro da, da questão religiosa então dos Cruzados né Do, daquele meio que fanatismo meio não né um fanatismo real na verdade né mas também um debate para tentar entender por causa que os jovens Cruzados ainda têm uma mente mais aberta não viram tantos horrores né, então eles começam a querer debater conforme eles entendem porque que vão matar a jovem né, afinal de contas ela não fez nada ela tá quieta no canto dela e, e, e obviamente a história vai desenvolver muito mais além disso né, porque conforme eles vão descobrindo algumas coisas, vários questionamentos do gênero vão surgindo também né, então é, cada, vai ter questionamento pessoal, enfim o cruzado mais antigo, né? o, o líder da, do grupo, vai começar a se questionar porque está totalmente desacreditado de tudo. E aí, os jovens vão mostrar que ainda, ainda há é, ainda há como ser bom, né? ainda há o que acreditar, ainda há o que fazer coisas boas nesse mundo, enfim. E, enfim, Idade Média, não sei se você está ciente ou não, mas as pessoas morriam torta direita, direita, né? qualquer ferimento eventualmente não tinha o que fazer. Né, tomou um corte, às vezes tomou um, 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 uma espadada, a chance de você morrer era tipo 90%. Tá? Então, e outro elemento muito interessante, então você não se aprende a personagens porque todo mundo praticamente vai eventualmente vai morrer. Não, sobrevivem gente no final, mas muitos vão morrer. tá? É, é bem, é assim, Gostei muito da história. Tá? Gostei muito, fiquei impressionado. Eu peguei mais por causa da arte da capa, não sabia do que se tratava, e, e o Lago de Fogo era uma região ali. E, e fiquei, nossa, realmente muito bom, tá? Muito bom mesmo. Recomendo a leitura se você gosta do gênero tá? de Idade Média, Cavalaria, tá? e, esse tipo de coisa. Com um toque de ficção científica, né? Porque na verdade dá até pra você remover. Aí, são mais criaturas que eles vão lutar, mas que é, impactam mais na decisão dos personagens. E como eles lidam com tudo e qualquer outra coisa, tá? Enfim, esse aqui é o Lake of Fire, tá? Da Image Comics. Eu fico. Ah, sim, claro! Se você quiser adquirir o link é, para comprar esse GB, né, vai estar tá aqui na descrição do vídeo, assim como o link para o servidor do Discord, né, servidor do canal lá no Discord, para a gente conversar sobre isso e muito mais. ok? Se quiser, é só acessar os links que estão aqui embaixo aqui no vídeo. Agora sim, eu fico por aqui. Curte o vídeo, se inscreve no canal e até a próxima leitura.